Você já comeu a bunda? Você já comeu a minha bunda? Eu nem abaixei tão forte ainda. Como é que eu já limpei essa bunda, meu Deus? Ô, mano. Ô, mano, tô com medo. Eu tô vendo. Ô, mano. Peraí, Fabrício. Peraí, Fabrício. Cala a boca. Ai, que delícia. Para, Lu, não pode mexe. Puxar, Lu. Caramba. Já foi? Olha a carinha, olha aqui. Ai, Fabrício! Tira. Não, Lu, parte tá escura. Ah! Ai, já tirou. Lu. Ai, mano, para, você é louco. Você é louco? Essa Fabrício tá sempre mais doendo a minha vida inteira, mano. Você é louco. Tá doendo minha perna todinha, doeu mais do que no pronto médico, mano. Você é louco. Muito cagona, velho. Você é louco, mano. Cadê minha perna inteira, mano? Ô, velho, eu acho que você fez errado. Ô, tá doendo minha perna inteira, cara.